Olá, seja bem-vindo ao canal Flamengo News, com as melhores notícias de futebol do Flamengo em primeira mão. Hoje você vai ter acesso a mais uma notícia do Flamengo. E quem ficar até o final do vídeo vai receber um presente. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sino para não perder nenhum vídeo. A Conmebol anunciou hoje duas mudanças no calendário de arbitragem para o próximo sábado, dia 29, a final da Libertadores entre Flamengo e Atlético PR. A entidade não indicou o motivo da decisão, mas confirmou dois outros nomes argentinos que ajudarão os profissionais de campo em Guayaquil, no Equador. Originalmente estava previsto ter o duplo paraguaio Éber Aquino e José Cuevas como assistentes do vídeo-árbitro, o argentino Mauro Vigliano. Com esta mudança, a dupla de Germán Delfino e Juan Belatti cumprirá essas funções. Outras posições não intervieram. O responsável pela arbitragem da partida Flamengo e Atlético PR continuará sendo Patrício Loustal, que a Conmebol considera confiável. Conhecido de longa data do carioca rubro-negro, ele pediu o cartão vermelho para Gabigol em 2019 e foi cauteloso na vitória por 5-0 sobre o Grêmio no mesmo ano. E agora, para você que ficou até aqui, vou te entregar o presente como prometido no início do vídeo. Para acessar, basta clicar no primeiro link na descrição abaixo. E se você não se inscreveu ainda, aproveite para se inscrever. Te vejo no próximo vídeo.